Pessoal, galera, mais um vídeo pro nosso canal Caçamba da Mercedes 13180. Caminhão basculante. Vamos entrar a bordo do caminhão, conhecer alguns comandos aqui do nosso caminhão. Vamos trabalhar hoje. Começando aqui de cima, Max Clima, tá? É o ar aí do caminhão. Voltando aqui para o painel, tacógrafo, alavanca do basculante, juntamente com essa alavanca de baixo, tomada de força com alavanca, marcha, não tem muito o que explicar, ré, vai até a quinta marcha, redução, tá? Se caso você estiver aí trabalhando um caminhão pesado, alguma subida, vamos puxa a redução, aperta a embreagem e ela vai entrar, certo? Freio de mão, farol cá do lado. Não tem muito explicado esse caminhão, pessoal, muito simples os comandos desse carro. Então vamos lá, para bascular, vamos puxar pisado na embreagem, tomada de força, e vamos puxar essa alavanca. Liberou a alavanca, vou lá atrás. Ó, você pode ver que a caçamba já começa a bascular. Para voltar, vamos voltar a tomada de força. Ó, já terminou de voltar. Vamos lá, engatando a ré, soltando o freio de mão. É um carro muito macio, pessoal, bem gostoso aí para dirigir. Primeira, segunda, terceira marcha. Cruzamento aí, colocar a primeira. Bora pro lixão? Tá aí, tá terminando lá, tá vindo. Então galera, é isso aí. Agora, assim que eu carregar a caçamba, vou mostrar pra vocês aí, basculando essa caçamba cheia, que não vai ter segredo. Então até daqui a pouco. Terminando de carregar aqui, pessoal, e nós vamos baixar a redução porque a caçamba está no lugar aqui, um buraco. Então vamos baixar a redução, pisar na embreagem, vamos colocar a primeira e terminar a máquina, terminar de fazer o serviço. Está saindo aí com a caçamba. Tudo pronto, vamos colocar a primeira. A redução está para baixo, vamos soltar o freio de mão.
Como estamos andando agora, pessoal, num lugar bem plano e descida, nós vamos soltar a redução. Vamos pisar na embreagem. Pronto. Solta a embreagem. Tudo certo. Redução foi liberada. Agora o carro tá simples. Vou pegar a BR. Quero mostrar para vocês o desenvolvimento deste caminhão. Carro muito bom aí também para viagem, não só para trabalhar na zona rural, mas também pegar a pista para algumas viagens. Esse é um caminhão basculante, lembrando que não muda nada a forma de gerir esse caminhão com outras cargas. A única alteração aqui é na hora de bascular, que você tem que saber liberar a tomada de força e a chave do basculante aqui. Estamos de quarta. Velocidade aproximando aos 60 km por hora. Vamos colocar a quinta. Esse caminhão, pessoal, ele chega aí a seus 110 km por hora. 70 km por hora. Lembrando que o carro está pesado. Aqui é um pouco de subida agora. Há uma caídazinha na rotação. Ó, tava quase 80, caiu para 60. Pegando agora a descida, ele deve chegar aos 90 por hora, a 100 por hora. Esperado, 90 por hora. Então, pessoal, esse aí é o caminhão da Mercedes, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, espero ter ajudado alguém que pretende trabalhar nesse tipo de veículo, tá? Um abraço, Deus abençoe a vida de cada um de vocês, seguir a minha viagem aqui, tá? Fique com Deus, fui! Galera, tomada, pisado na embreagem, vamos soltar a embreagem aí. Se quiser se bancozar mais rápido, dá uma acelerada. Sempre olhar se tem fio. Ter cuidado aí com fiação. Se puxar um pouco agora para frente. Vamos baixar o basculante. Então é isso aí, pessoal. Dá uma sacudida aqui. Dá aquele balançadinho pra... Liberado. Vamos baixar o basculante, andar devagarzinho. Só pra tirar de cima do monte da terra. Então, galera, é isso aí. Prontinho, caminhão basculado. Vamos embora. Essa é outra viagem. Um abraço. Deus abençoe a vida de cada um de vocês.